aí, com muito som, muito rock and roll. Agora eu tô aqui com o pessoal da Turnoff. Com os caras lá da Terrinha, de Criciúma, subindo pra Laguna. E vocês já viram as imagens dos caras. Ficou muito bom. Cara, sonzeira, lógico. Esses caras aqui eu já conhecia de longa data lá do Rock and Show Pub. Gostei. E aí, vamos falar primeiro sobre a expectativa. Expectativa não, porque já rolou, mas como é que foi a repercussão do festival? Tá lá no palco, uma estrutura do caralho que o Daniel proporcionou pra gente aí, daqui a pouco vai ser a gente lá. Como é que foi? Cara, nada a reclamar, 100%, é só subir lá e socar a bota. Tá massa pra caralho, a estrutura tá boa pra caralho. O palco, o áudio tá perfeito, cara. Tá bom, eu quero, já ia pedir, perguntar isso pra vocês. Cara, como é que tá o som? Tá perfeito. Fazer um barulho lá. Tá perfeito, bom pra cara. Caralho. Tá, se ouve tudo, tá o som. Vocês tocaram as músicas próprias também. Como é que tá isso lá, Pedrão? Fala aí, fala um pouco aí. Falar um pouco das músicas próprias, ó. Ah, tem que ser as músicas próprias. Acho que agora começa o lançamento do ET. Fala mais alto aí pra nós, todo mundo ouvir. Porra, vou ter que falar mais alto, tá? Eu acho que o lançamento aí do EP na internet, a repercussão tá sendo maior. Eu tô vendo assim bastante gente que eu não conheço, já cantando música nossa, né? Com camiseta da banda. Puta, eu quero entrar, não. É, mais ou menos assim. Não, foi uma espetura! Os caras pedindo baqueta pro baterista. É verdade. Tá dando baqueta. Uma loucura, por isso eu correndo, os caras baqueta no meio do povo. Nunca vi uma criança tão feliz com uma baqueta na mão. Cara, eu sou baterista! Eu até não esperava assim a repercussão, tanto que a gente mandou fazer 500 EPs. Cara, a gente vendeu mais de 200 já, assim, ó. A gente lançou em março. Lançamento em março. Sinceramente, eu não esperava, cara. Achei que a gente ia ficar com um monte guardado de recordação. Mas tá saindo bem, cara. E é como o Pedro falou, cara. A gente vê as pessoas falando, cantando as músicas, bem legal. Isso é o que a gente busca, né? Como é o retorno músico, que a gente quer. Que a galera compartilhe, curtam e comprem as nossas músicas, por causa de vocês. Onde é que a galera acha o material de vocês pra comprar, pra olhar? Internet, passa aí. Só encontrar na internet, né? Google. Pode ser, se botar Turnoff pra encontrar. Acho que tem o canal no YouTube também, Turnoff Oficial. Turnoff Band. Bom, também tem o site, www.turnoff.com.br. No momento, tá passando por problemas técnicos, mas também tá nessa página. Só falta pagar o domínio. É bom. Problemas técnicos. Mais ou menos. No Facebook também, facebook.com/bandaturnoff. Daí tem no Google procurar a banda Turnoff lá, tu acha tudo. Até coisas darkness, até as profundezas das antigas. Dos tempos longínquos do. Pô, gravamos com o irmão, cara. As primeiras músicas de gravamos com o irmão, cara. Com o Anderson, a Sadik. Então eu tenho mais ligação com vocês do que eu imaginava. É verdade. Que bom, muito bom. É tipo o cunhado das nossas músicas. Ô tio, sei lá. Galera, prazerzaço estar com vocês aqui. Prazer ser mesmo. Muito bom. Corta pra 18. Seguinte. E agora vamos te entrevistar aqui. O Rock and Show. Como é que tá o Rock and Show? Rock and Show é o seguinte, galera. A gente tá... Todo mundo sabe que a gente teve os problemas lá com o pub. Isso. Né? Mas agora a gente tá focado mais com o programa. Vamos voltar com força total na internet. A rádio tá saindo também. Aí quando o nosso estúdio estiver pronto, eu quero receber vocês lá e tal. E é isso, a princípio rock and show na internet e quem sabe ano que vem uma estrutura maior lá em Criciúma e vamos fazer a bagunça que a gente sempre fez e vamos continuar fazendo, né? É isso aí. Vamos morrer. Não deixa o rock morrer. Não, contando com vocês também pra ajudar. Se precisar de alguém no bar, né? Só o chamar. Pra quê? Pra consumir? Não quer dizer que era trabalhar no bar, né? Precisar de alguém lá. Não, mas vamos lá. É isso aí. Banda Turnoff. Uou! Valeu! Câmera 1, corta pra 18. Corta pra 2, corta! Que isso, cara? Yeah.
Já é uma emoção, né, cara? Num palco desse, com amigos, né, cara? Assim, costumo dizer que não é o dinheiro que faz a gente vir até o palco. Claro que o dinheiro, ele soma em muitas outras coisas, ele torna capaz de a gente realizar sonhos. Mas quando a gente põe o instrumento no palco e a gente começa a tocar e cantar, a magia da música toma conta como se fosse uma aura do corpo da gente. Não é papo de maluco, não. A gente sente isso de verdade. Não, muito bom. E como eu também me aventuro na frente das câmeras, tu também tá com o teu programa, isso, canal, vende o peixe agora. Aí. Depois eu vendo o teu lá no meu também. Com certeza, vamos fazer as troquinhas no bom sentido. Fica bem claro. Bem claro. Né? Assim, é o seguinte, eu tô apresentando o programa Música Livre pela Unisul TV, canais 4 e 6. E um programa voltado pra música, assim, como o teu também. A gente já abre espaço para todos os talentos, todas as bandas, tanto daqui quanto de lá fora, que estão de passagem. Então a ideia principal é não ter frescura nenhuma, ser a coisa mais natural possível e mostrar todos os talentos das nossas bandas. E o rock hoje também é bem carente, né? De espaço, eu senti que com música ali com o Tubarão eu acabei desenterrando muita gente que estava assim, desacreditada nesse negócio. Para dar uma nova perspectiva, né? Onde mostrar o trabalho e mostrar que tem gente que está tentando fazer a coisa acontecer. É o caso do meu amigo Juliano. É o tipo da afinação. Contatos na internet. Para shows, né? Banda Rivais de Ninguém, 048-9966-466. Está aqui na sua tela, 9966-466. Rivais de Ninguém ou Juliano Demetrio no Facebook. Você vai encontrar todas as novidades sobre música livre, sobre o meu acústico e sobre a agenda dos shows da banda Rivais de Ninguém. Também tem um site chamado Google, né? Que se digitar o teu nome ali aparece tudo, né? Com certeza. Bom, cara, prazer, tá recebendo. E breve, vou voltar lá marcando presença. Breve lá no Música Livre. Música Livre. Bom, valeu.
We'll be right back.
contato, todos os detalhes da mega produção. Som Ouviora ao vivo no Agosto Negro.